atacar sem eliminar as forças ordinárias. Vamos enviar o drone. Sofrendo muitos disparos. Marcando posição agora. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Temos um vilão a menos. Acabou para esse inimigo. Estão atirando. Merda. Ele se foi. Vamos acabar. A torre de reconhecimento está online. Jogando granada. Posição inimiga localizada. Lá vai a granada de flash. Granada. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em frente. Forças inimigas de...